vocês estão? Dia de domingo, beleza, molecada? Ai, tá doido vocês, vai. E aí, menininho, meu truta? Ai, ai, top ou não, moleque? Carregadinho aí ou não? Suco pica-pau no Maitá. Abraço, moleque, se cuida por aí, pose. E aí? Fogo no Campo Grande, gurizada, vai muita chuva, viu? Você tá doido? Olha o tempo lá, como é que tá lá na cidade de Morena. Ah, que é Campo Grande, hein? Você tá doido? Vamos que vamos aí. Só no sapatinho foi tira! É, gurizada. Nossa, é bem esquisito aí. Olha, velho. 3h42 da tarde, tá chuva. E aí, primo, e ô truta? Como é que você tá, maluco? Já chegou lá no cliente ou não? Descarregar amanhã cedo aí? Conta pra nós aí. Tá doido, moleque. Tamo junto aí, doido. Tudo misturado aí. Valeu pela parceria. Pose! Aí é bom que é boa essa molecada aí. Escureceu legal, hein? Escureceu legal por demais. Saindo do Cuiabá era 4 da manhã, eu acho. Acho que era 4 da manhã. 4 da manhã. Cheio de bacanizada, tá ligado? Quase finalizando a viagem, hein? Amanhã descarrega ali no Campo Grande. Final do contrato, você tá doido. Aguardar mais um aí pra nós descer de novo. 12. Isso aí, gurizada, queria mostrar pra vocês o tempo aqui em Campo Grande, como é que tá, beleza, gurizada? Um abraço, fui!